foi mais um domingo sem bancas e sem feirantes da Feira Hippie. Um acordo entre todos porque eles querem voltar funcionando desde sexta-feira, o que a prefeitura proibiu para evitar a aglomeração e o aumento do coronavírus. E se nós continuarmos trabalhando a partir desse sábado agora e domingo, nós ia dar direito que tirasse nossa sexta mesmo. Então, infelizmente, nós resolvemos parar, entendeu? E não trabalhar, para que nós negociamos com o prefeito e com o secretário Alisson. O Valdir explica que o lucro dos 5.900 feirantes vem das vendas de sexta. Normalmente, a sexta-feira está representando mais de 50% das vendas dos três dias. Tirando a sexta-feira, o rendimento do feirante vai reduzir em 60%. Por que eu falo isso? Porque quando as inscrições estão na região, é apenas até sábado meio-dia. Nós teremos poucas horas para atender nossos clientes. Eles já mandaram um ofício pedindo a volta, um direito conseguido anteriormente que eles têm medo de perder. A Maria Aparecida diz que todos precisam trabalhar e que se tiver que abrir mão de um dia, que seja o domingo. E as caravanas estão vindo todas de fora, na sexta-feira, sexta e no sábado. No domingo não tem movimento. Então é melhor tirar o domingo e deixar a sexta-feira. Já na Praça do Sol, no setor oeste, os clientes aproveitaram uma tarde de domingo para passear na feira e até comer. Mesas separadas com no máximo 4 cadeiras. Dá para comer, passear, fazer suas compras. O local está bem seguro, sempre tem álcool em gel para a gente estar usando, sabe? E mantendo sempre a distância. A gente vê que tem poucas bancas, tá? Eu estou gostando. Já estava cansada de ficar em casa? Tava. É claro que a gente gosta mais de quando tem mais banca e tudo, né? Mas para a nossa segurança, né? A Feira do Sol é bem menor do que a maioria e também o espaço para a circulação de pessoas é bem maior. A fiscalização, por enquanto, não encontrou nenhuma irregularidade, só mesmo algumas orientações para que as medidas de segurança fossem seguidas à risca. Kátia disse que o movimento de compradores está bom e os feirantes estão seguindo todas as recomendações para não serem proibidos de montar as bancas novamente. Nós achávamos que seria até mais fraco, mas não, voltou assim. Está voltando, as pessoas eu acho que estão cansadas, estressadas de ficar em casa, estão indo para a feira, está sendo muito bom. A gente precisa disso, a gente vive disso, eu vivo disso há 17 anos, então eu preciso da feira, eu não sei fazer outra coisa, não sei ser feirante, como todos que estão aqui. E a Feira da Lua no sábado, como será que foi? Aqui na Feira da Lua, assim como em todas as outras feiras especiais, apenas metade das barracas puderam ser montadas. O decreto da prefeitura determina que o funcionamento deve ser intercalado. Num dia funciona as barracas de número par, no outro de número ímpar. No primeiro dia, apenas as barracas de número ímpar puderam funcionar. Aqui, por exemplo, era uma barraca de número par. Na semana que vem, ao contrário, aqui vai funcionar e as outras vão ficar fechadas. O uso da máscara, a disponibilização do álcool em gel em todas as bancas, o distanciamento de 2 metros entre as bancas, na área de alimentação também, a questão do distanciamento entre as mesas. E pelo que observamos aqui, a feira está bem organizada, não tem tumulto. É, gente, bom. Ideal não tá, né? Não tá pra ninguém. Não tá pro feirante, não tá pro comerciante, não tá pro empresário, não tá pra ninguém. Pra quem investe em indústria, não tá, né? A gente queria que todos...